Agora eu quero passar para vocês uma série de movimentos que podem ser feitos também como exercício e que serve também como exemplificação da forma de marcar os diferentes tipos de compasso. Esse exercício não é bem um exercício, é mais um catálogo, digamos assim, das maneiras, diferentes formas de marcar os tempos, e também pode ser feito como exercício. É bom ser feito com um metrônomo. Agora eu não vou fazer com metrônomo, simplesmente para poder fazer bastante lento e parando, de maneira que vocês possam seguir cada movimento. A série que consiste em fazer de marcar os tempos de 1 a 12. Então eu irei fazer 1, 2, 3, 4. Os tempos de 5, como 2 mais 3 e 5, 3 mais 2. O 6 italiano, o 6 alemão. As três tipologias de 7, o 7, 2, 2, 3. O 7, 2, 3, 2. E o 7, 3, 2, 2. O 8 subdividido, ou seja, 4 subdividido vem a ser 8. O 9, que vem a ser o, digamos assim, 9 por 8. E o 12, que vem a ser um 12 por 8. Entre o 7 e o 9 haveria mais tipos de 8, e entre o 9 e o 12 haveria outros tipos de ritmo, de 10, de 11, mas não vamos entrar no detalhe desse ritmo, que são ritmos muito específicos, muito difíceis de encontrar. Então começamos. Vou ficar assim meio de lado para vocês terem uma visão diferente, não só de frente. Começo com um movimento preparatório para cair no meu 1. O 1, agora o 2, o 3, o 4, o 5, 2 mais 3. 1, 2, 3, 4, 5. O 5, 3 mais 2. 1,
dois, três, quatro, cinco. O seis italiano. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. O seis alemão. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. O sete, dois, dois, três. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. O sete, dois, três, dois. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. O sete, três, dois, dois. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. O oito, como quatro subdividido. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. O nove, como 9 por 8, ou seja, um ternário composto subdividido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E o 12 como um quaternário subdividido, quaternário composto subdividido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Agora eu vou repetir tudo sem parar. E também a postura de frente para vocês. 1, 2, 3, 4, 5, outro tipo de 5, 6 italiano. 6 alemão. 7. 8. Outro tipo de 7. 7. E outro tipo de 7. 8. Nove, e 12. E aqui acabamos. O estudo dessa série em casa pode ser muito útil. Principalmente com o metrônomo, e também é bom repetir essa série, por exemplo, enquanto fazemos o movimento e falando com alguma pessoa, com algum amigo, com um conhecido, para que os movimentos, seja o movimento que a mão direita faz, se torne automático e você não tenha que estar pensando aonde a tua mão está, ou o que você está fazendo com a mão, já que o momento da regência, você não tem que estar pendente do que o seu braço está fazendo. E sim, você tem que estar pendente dos músculos, mas o teu braço tem que estar fazendo a coisa correta. É, da mesma maneira que eu estou fazendo esse exercício agora falando com vocês, vocês também podem fazer isso em casa. Um conselho que eu dou assim, bastante rápido, é de vocês fazerem isso falando as tabuadas de matemática, por exemplo, que é bastante complicado. Ou vocês mesmos podem estar falando com algum amigo, perguntando como foi o dia. Quando vocês conseguirem fazer o que eu acabei de fazer agora, de conseguir fazer todos os movimentos sem estar, digamos, eu não posso falar que eu não estava prestando atenção, porque sim que eu estava prestando atenção, mas de forma automática, digamos assim, como alguém que dirige, a pessoa que dirige um carro, quando dirige, não está pensando na marcha, no acelerador, isso é uma coisa que está no automático, quando já tem vários anos de motorista, mas quem começa a dirigir agora está ali pensando no acelerador, na marcha e tudo mais, e às vezes deixa de pensar na estrada, no caminho, na rua, no que está acontecendo fora, e a atenção do motorista tem que estar lá fora e não nos pedais, na marcha. Aqui é a mesma coisa, porém, o motorista não pode errar a marcha, é a mesma coisa. Aqui é a marcha do carro.
E você tem que conseguir estar prestando atenção na estrada, ou seja, na orquestra.